Lombo galego. Lombo galego. Aqui a cozinha. Isso é a oferta da pessoa que fez isto. Aula do Sr. Alberto Flávio. Foi, foi. É isto a usar, não é? Como? Eu fazia um braço para viajar cá para dentro, então eu não sei. Ontem é que fica a polícia com tudo aí. Eu não sei. Então onde é que fica a polícia com tudo aí? Uma morava ali e a outra não tinham de residir, pois aqui uma câmara residia aqui. E eles faziam buracos para vigiar as pessoas. Pois isto a dizer que isto já foi arranjado este ano, já está. Já foi arranjado, já terminaram a fazer o buraco. Foi tudo arranjado este ano. E isto tudo foi arranjado este ano, mas não resiste nada aqui. Eu andei aqui com a polícia aí, porque havia aí uns garotos que não respeitavam ninguém. Até diziam nomes à senhora professora e depois à senhora. E continuam a ver, só que havia. Há por aí assim alguns, só que eu saí daqui. Mas um deles era já um homem grande. Eu saí daqui porque não podia viver ali à noite. Eu fiquei ali a viver. Mas vinham incomodar, não é? Vinham bater à porta. E nesse dia a senhora não participou à polícia? Participei, mas eu, como tinha uma filha pequenina comigo, o que é que eu fiz? Fui viver para o Porto da Cruz, porque eu tinha carro, vou e venho todos os dias.